festa é a hora das missas. A Eucaristia é a maior de todas as missas. A grande ação de graças ao Pai, dos homens e mulheres unidos em Cristo, e a grande bênção que transporta de sua vontade para com cada um de nós. Vamos agora viver o momento em que cantamos tão sublime sacramento. Espírito Santo. Amém.